Vamos, 2. Vamos, 2.
cultural das seguintes empresas. Para você e sua família. Loja Arco-Íris. É na rua José Carvalho de Oliveira, 193, em frente à Casa Cis, no centro de Amaciá, esperando por você. Lembrar que Malvez Adelino decora com muito bom gosto e economia parcelas que ninguém oferece melhor. Prazo bem esticado para você realizar os seus sonhos. Pizzaria Baiuca, a partir de 7 de julho, então, às quintas-feiras, a melhor pizza do pedaço para você. Pizza em pedaço, é verdade, uma delícia e uma novidade para você. Vamos atender os meus amados e amadas. Ouvintes da 100,5. Olá, Vinícius, é a Alice. Mande um alô pros para suas amigas, é isso? A Maria, Modesto, Margarete, Surimara, Nega, Fioca e Ronald Mori. Entendi, Alice. Muito bem. Quem mais aqui? Bom dia, Vinícius. Sou Elizabeth de Cambará. Quero ouvir uma música. Leva, do Tim Maia. Quero oferecer para todos que estão ouvindo o seu programa. Deus abençoe. Um abraço, Beth. Amém, Beth. Essa canção do Tim Maia, uma homenagem ao rádio. Bom dia, amigo Benício. Se der tempo, toca Raul Seixas. Alais, toca Sexual Healing do Marvin Gaye. Nada de Raul Seixas e tal. Tudo louco. Ofereço para minha esposa e para você aí. Ótimo final de semana. Valeu, meu querido. É o Leandro de Cândido Mota. Valeu, Leandro. Sempre participando aqui do álbum de saudades, o que me deixa bem feliz. Minha querida Mila, ouvindo a programação Vale. Oi, tanto de bom para você. Curtindo a Vale. Bom dia. É a Mila. Vai toda a programação para você, querida. Por esposo Odilson também ouvindo a programação Vale. Quem mais? Bom dia a todos. Aqui é o Ademilson. Gostaria de ouvir com o Fim de Abelha. É isso mesmo? Vou procurar essa canção. Bom, vamos lá. Tem mais gente aqui ouvindo a programação Vale. A minha querida Fátima de Quatiguá está esperando o Roberto Carlos. Eu te amo, te amo, te amo. Legal, Fátima. Não desista, por favor.